Oi meninas, estou trazendo mais uma aulinha para vocês. Essa aulinha eu vou ensinar para vocês esse modelinho lindo aqui desse tucano, tá bom? Que é lá da nossa apostila 2.0, tá? Então quem ainda não adquiriu a apostila, chame para adquirir, tá? Tem vários modelinhos lindos, tá bom? A nossa apostila tem 34 modelinhos e em breve eu vou estar colocando mais 16 modelinhos de bônus para vocês, tá bom? Então vamos lá. Lembrando que para usar a apostila, vocês vão ter que tá aí adquirindo a pasta L. Quem não usa a pasta L, tá? A pasta L é esse plastiquinho aqui que vende em papelaria, tá bom? E aí vocês vão passar a base por cima, porque o seu modelinho vai ficar por baixo, tá? Então já vou colocar aqui. Eu não sei se eu vou fazer os dois, tá? Acho que vou fazer só um, pro vídeo não ficar muito longo. Então, eu vou fazer esse daqui, tá? Só vou ensinar vocês a preencher, ó. Vou posicionar ele aqui bem direitinho, tá bom? E aí, nós vamos fazer o nosso preenchimento. Aqui, pra preencher, eu vou utilizar a tinta preta, tá bom? Eu vou utilizar essa daqui, ó, da Decofix. Mas vocês podem utilizar a tinta preta da sua preferência, tá bom? Vou utilizar esse pincelzinho aqui adaptado, ó, o pincelzinho filete, tá? Ele é daquele kitzinho da Hello Mini, ó. Lembrando que aqui no curso tem aulinha, tá ensinando vocês a preparar a bandejinha de matização, ensinando vocês fazer a base fosca, tá bom? Então, quem ainda não sabe fazer, olhe lá na aula 4, tá bom, meninas? Eu vou fazer aqui o preenchimento, tá? Do tucano. Primeiro, eu vou fazer aqui a partezinha aqui da cabecinha, tá? Vou fazer ela bem desenhadinha pra não ficar. Pra não dar diferença, tá bom? Aí na hora que eu tiver fazendo o meu desenho. Então aqui eu já vou fazendo aqui, ó, toda a partezinha, tá, ó. E aí depois eu só faço o preenchimento dele por dentro, tá bom, ó? Eu vou fazer aqui assim. E agora eu só preencho, tá? Aqui eu vou preencher ele todo de pretinho. Como a pasta ele tá levantando pra cima. Aí, às vezes, fica mostrando um pouquinho lá a parte de baixo, tá? Mas eu vou preencher. Você pode estar preenchendo também com um pincelzinho de carga dupla, tá? Não tem problema se você quiser preencher com um pincelzinho de carga dupla, não. Essa apostila aqui ajuda bastante. Tem modelinhos de rosas nela, tá? Tem vários modelinhos. Tem tucano. Eu vou estar trazendo aqui o tucano aqui pra vocês também. Pra você estar aprendendo a usar, tá? Ó, fiz aqui o preenchimento do preto, agora eu já vou vir com o preenchimento do amarelinho, tá? Eu vou usar o amarelo cádmio, tá, meninas? Que é esse daqui, ó. Pode usar também o amarelo, o amarelo primário, o amarelo limão, tá? Mas eu vou usar esse daqui que é mais escurinho, tá bom? Pra fazer aqui a pontinha. Aí eu já faço. Tudo aqui já com o moldezinho por baixo, tá? Então aqui eu vou seguir bem direitinho pra não dar diferença, tá? Ó, primeiro eu gosto de fazer aqui primeiro o desenho, bem bonitinho, e depois eu venho, ó, e puxo o excesso aqui fazendo todo o preenchimento, tá? Lembrando que se você não quiser que o seu modelinho saia grande, é só você diminuir as florzinhas, tá? Não precisa fazer todas as florzinhas. Enquanto seca, tá? Porque a gente só pode fazer os detalhezinhos depois de seco. Eu vou pegar aqui, ó, com a tinta magenta primário, que é essa daqui, ó, e o branco, tá? E aí nós vamos fazer aqui uma matização. Aqui já tá minha bandejinha, tá bom? Como eu disse pra vocês, quem tiver dificuldade na matização, é só ir na aula 4, tá? Eu vou usar esse pincel pequenininho aqui, ó. Ele é do kit 039, ele é aquele menorzinho de fazer folhinha, tá? Quando eu tô usando o pincel pequenininho, eu não posso encher o meu pincel de tinta, tá, meninas? Porque senão dá muito excesso, tá? Então, eu pego pouca tinta. Aqui, quando eu tô usando o rosa, eu gosto de misturar bastante pra dar uma tonalidade mais clarinha e outra mais escura. Tá? Eu não gosto de matizar o rosa com branco, de que fique aí a matização rosa e branco, tá? Eu gosto que fique um rosa mais clarinho e um rosa mais escurinho, tá bom? Aqui, ó, eu vou fazer a florzinha, tá? Eu vou só posicionar aqui direitinho aqui, tá? Porque eu mexi aqui e aí saiu, tá? Eu vou posicionar bem direitinho de novo, ó. Posicionei, tá bom?
E vou fazer minha florzinha, tá? Lembrando que quando você estiver usando o moldezinho aqui embaixo, aí se ele sair do lugar é só você posicionar novamente, tá? Ó, aqui eu vou fazer a florzinha, ó. Faço com bastante jeito pra não sair fora, tá? Aqui eu vou dar uma girada aqui, ó. Eu dou uma girada e seguro bem forte aqui a minha pasta pra não sair muito aqui do lugar, tá? Ainda assim saiu um pouquinho, ó. Só que eu vou consertar, tá bom? Só pra mim fazer a florzinha. Aqui, quando eu tô fazendo aqui o cano, eu não costumo fazer a florzinha com ele embaixo, não, tá? Porque a florzinha eu já sei fazer. Mas, para as meninas que têm dificuldade de fazer a florzinha, vocês podem estar fazendo, tá? Com o moldezinho por baixo. Mas no meu caso, quando eu vou fazer, eu faço só o corpinho do tucano e já tiro o moldezinho, tá? Que o corpinho é a partezinha mais difícil. Agora, as florzinhas é mais fácil de fazer, tá? E eu já preenchi, vou dar só uma segunda demão aqui pra ficar com a cor bem linda, tá? Ó, ficar com a cor bem linda. E fiz o preenchimento, tá bom? Agora eu já vou fazer aqui o biquinho. Vou pegar lá do preto, bem fininho, tá, meninas? Não pegue muito grosso, tá bom? Ó, vou segurar aqui e vou fazer aqui o contorno aqui do biquinho, tá? Ó. Pego a minha tinta, vou descer até aqui embaixo, tá? E aqui, ó, já venho e faço o encontro, tá bom? Ó. E depois eu ajeito o que tiver fora de ordem, tá bom? Aqui na cabecinha eu gosto sempre de deixar ela um pouquinho mais elevada, tá bom? Agora aqui, ó, eu faço essa pontinha aqui, que é do biquinho, tá? Ó. Faço essa pontinha aqui. E aqui, ó, já vem, ó, e puxo, ó, até aqui, tá bom? Só até esse pedacinho. Aqui no olhinho eu vou pegar com a tinta branca, tá? Lembrando que para fazer o olhinho você pega uma bolinha, tá? Uma bolinha aí no, na pontinha do seu pincel e coloca mais ou menos aqui, ó, nessa região, ó. Dá só uma enlarguecidinha nela. Ó, fiz a bolinha, espero secar. Pra folhinha eu já pego com verde oliva, tá? Coloquei aqui na pontinha. Lembrando aí as meninas que são iniciantes, quando for fazer a aromatização, já deixa a tinta de vocês tudo aí em cima, tá? Da bandejinha. Porque se você deixar a sua tinta aberta, exposta, ela vai secar, tá? Principalmente agora nesse tempinho de calor, as tintas secam bastante, tá bom? Eu vou fazer aqui a folhinha, tá? Ó, meu papelzinho já deu meio que uma saída aqui pra fora, mas eu já tenho noção, tá? De onde que fica aqui a folhinha. Aqui, pra mim, aqui já daria até já pra tirar o papelzinho, tá? Mas vou fazer com ele até o fim aqui. E aí, vou dar a segunda demão, tá, meninas? Aqui na folhinha também. Eu não espero nem secar, já vou logo dando aí a segunda demão, tá bom? Aqui nesse corpinho do tucano, meninas, ele tem uma manchinha branca, tá? Eu vou fazer ela também, tá bom? Deixa eu só diluir aqui a minha tinta um pouquinho. Pra fazer a manchinha, ó, eu vou pegar aqui do branquinho, tá? Vou pegar um pouquinho de água aqui, vou dar uma diluída aqui, ó. Nesse branquinho que eu já tava usando, tá bom? Ó, vou pegar dele, tá? Do mesmo jeito que vocês fizer a manchinha em um, vocês têm que fazer no outro, tá bom? A manchinha é bem simples, você vai pegar, ó, daqui dessa partezinha aqui, ó, de onde que fica a barriguinha, você vai fazer esse formatinho, tá? Vai subir um pouquinho até aqui em cima, ó. E aí, você vai descer fazendo esse formatinho mais arredondadinho, tá bom? E aí, você vai preencher. Ó. E aí, depois a gente vem só modelando, tá? Pra ele ficar bem bonitinho.
Ó, eu vou subir um pouquinho mais e vou modelar mais aqui para lateral, tá? E vou preencher bem certinho aqui. Prontinho. No outro vocês vão fazer do mesmo jeito, tá? Porém, no outro do lado contrário, ó. Vou fazer uma demonstração aqui para vocês. Nesse daqui que eu não desenhei, mas ele já tá aqui já no ponto, ó. Quando você estiver fazendo outro, ó, você vai vir aqui, ó, vai fazer assim, ó. Faz assim. Levanta ela em cima, ó, faz assim e faz esse movimentozinho aqui, tá? E você preenche, ó. Preenche, faz, sobe mais um pouquinho lá pra cima pra dar uma giradinha e aqui fica bem redondinho, tá? Estilo uma gotinha mesmo de água, tá? Quando você for fazer aí o outro, aí você preenche bem direitinho, ó. Pra não ficar transparente, tá? Agora aqui dentro do outro aqui eu já vou colocar aqui a bolinha preta, tá? Ó, dentro do olhinho. Tá bom? Nesse daqui eu já vou retirar, tá? O papelzinho, ó. Eu já vou retirar aqui, ó. Já retiro e agora eu só termino ele, tá? Ó, como é que ficou aí a barriguinha. Aí depois que eu retiro aqui, aí eu venho dando só uns ajustes, tá? Ó, só reajustando pra ver se ficou tudo certinho, tá? Ó, vou dar um reajuste aqui na barriguinha também, ó. Aqui eu venho agora só consertando ele, tá? Vou pegar aqui, ó, essa partezinha aqui da caudazinha, tá? E vou crescer ela mais um pouquinho, tá bom? E aí, que lindo que já tá ficando. Essa partezinha aqui, ó, vou dar uma modelada e também aqui nessa partezinha da cabecinha. Deixar tudo bem modeladinho. Agora aqui, ó, dentro do olhinho eu faço um pinguinho branco, tá? E aqui também. Aqui, meninas, eu vou estar fazendo o contorno, tá? Eu vou utilizar a tinta telha, que é essa daqui, ó. Ai, meu Deus, caiu aqui. Ó, a tinta telha, tá? Da Decofix, pra fazer o contorno, tá? Coloco aqui, ó, e vou dar uma leve diluída nela, tá? Eu sempre diluo aqui um pouquinho dela e deixo uma partezinha ali sem diluir pra fazer as bolinhas, tá? Dos detalhes. É, lembrando que se você não quiser fazer essa partezinha aqui da barriguinha, se você ainda não souber fazer, aí você não faça, tá? Mas vocês veem que é bem facinho, então acredito que vocês não vão ter dificuldade, tá? E aí, aqui agora é só você pegar com um pincelzinho fino, tá? Lá da tinta que você diluiu, da tinta telha. E vim, ó, fazendo todo o contorno aqui da sua florzinha e das folhinhas, tá? Já faço aqui também dessa florzinha aqui de baixo. Se você achar que vai ficar grande, você faça uma florzinha, tá? Não precisa fazer a de cima. É, dê preferência para de baixo ou para de cima, tá? Se você achar que tá ficando grande, tá? Mas esse tamanho aqui, pelo menos pra mim, é um tamanho muito bom, tá? E agora que a gente só trabalha no nos detalhezinhos, tá bom? Que a gente trabalha nos detalhezinhos. Vou virar aqui, ó, de cabeça pra baixo. E aí, se você tiver carimbo, alguma coisa que você queira acrescentar, você pode ficar à vontade para acrescentar, tá bom? Aqui ainda vou fazer o miolinho da florzinha, tá? O miolinho eu deixo para fazer por último. É, eu vou fazer o miolinho com o amarelo primário, que é esse daqui, ó. Amarelo primário. E aí eu pego só um pouquinho aqui na ponta do pincel, tá? Ó. E faço aqui o miolinho, tá? Ó. Faço assim pra ficar bem bonitinho.
E faço aqui no outro também. E aí, depois que seca, eu faço aqui, ó, o contornozinho aqui, ó, dessa partezinha, tá? E dessa daqui. Feito isso, eu dou os últimos retoques aqui, tá? Dos detalhezinhos. Só pra ver se tá tudo certo. E fica pronto aí o nosso tucano bem lindo, tá, meninas? É, aqui nessa partezinha aqui da partezinha do branco, eu vou dar aqui uma bela de uma corrigida aqui no. Só pra ficar mais bonitinho, tá? Então, sempre quando você terminar de fazer, aí você dá uma avaliada, vê como é que tá, se tá tudo certo. E se tiver alguma coisa pra consertar, aí você conserta, tá? Aqui eu vou preencher mais um pouquinho depois que seca pra ficar bem bonitinho, tá? Vou dar aqui mais uma corrigidinha aqui. Prontinho, meninas. Feito isso, ficou pronto o nosso modelinho, tá? Espero que vocês tenham gostado. Treine bastante, tá? Pra você estar fazendo, olha, ficou bem lindo, tá? E aí eu vou aguardar secar e depois eu venho e finalizo aí com a minha base da Blanche, tá? Que é a base que eu finalizo aí todos os meus adesivos. Então, essa foi a nossa aulinha. Um beijão e até a próxima. Tchau, tchau.